Um sistema de baixa pressão vai aumentar a nebulosidade no Rio de Janeiro e litoral paulista nesta terça-feira. Pode chover a qualquer hora do dia e no Rio de Janeiro essa chuva pode ser forte. As outras áreas da região terão predomínio de sol e pancadas de chuva típicas de verão a partir da tarde, ou seja, que podem ser fortes, mas ocorrem pontualmente. Volta a chover também no Espírito Santo, mas a chuva será bem isolada. A mínima prevista para São Paulo é de 22 graus e 21 em Belo Horizonte. A máxima prevista para Vitória é de 33 graus e 33 graus também no Rio de Janeiro.